never seen again. Didn't even make it. Oh well, bitch, I got a shovel in my basement. I got a shovel in my basement. I got a shovel in my basement. Never seen again. Didn't even make it. Oh well, bitch, I got a shovel in my basement. I got a shovel in my basement. I got a shovel in my basement. About a zip a day, can your foolies get away? I'm a baller, yes a baller, I'm the one your bitches calling. Got that coke up in my lungs, I ain't tripping, nothing fun. Watch out for my fucking gun, I'ma smoke you like a blunt. Rolling slow with the foe, pointed at your head, now you're dead. Salve, salve, gurizada do canal, começando mais um vídeo pra vocês. Hoje vim mostrar uma coisa que aconteceu. Que aconteceu não, que eu mandei fazer porque o carro tava com vazamentinho, mandei fazer o vazamentinho, aí o carro começou a dar uma... Como eu tirei o vazamento e não fiz o que tinha que fazer, aí começou a dar uma fumacinha azul no escapamento. Como acontece isso, já sabe, né? Tá na hora de fazer o motor. Então, resolvi simplesmente fazer o que tinha que ser feito. E tá aí o bichão. Todo desmontado, mas é pela uma boa causa, né? Que eu quero entregar para o próximo dono aí, ó. O motor 100%. Revisado, 100% feito, certinho, com garantia, nota fiscal. E tá aí o bichão. É isso aí, gurizada. Vamos botar, ó, juntinha essa bó, vela NGK aí, ó. Só coisinha boa. Foi feito, ó, foi feito, levado pra retífica. Feito... Eu não entendo muito pra falar pra vocês realmente o que foi feito. Mas só sei que vai ser colocado tudo peça nova aqui, ó. Quando eu mandei fazer pra baixar, ó, dá uma ligada. Não sei se vocês conseguem olhar aqui no vídeo, ó. Essa peça, ela bateu aqui, ó, no capô. E ela deu uma trincada e ela tava, ó, ela tava com folga, quebrada. Não tava segurando a lenta do carro mais. O carro ficava... Quando tirava, às vezes, o pé do acelerador, ficava acelerado, do nada, dava uma baixada, subia. A hora que ele queria trabalhar, ele trabalhava. Então, esse aqui vai ser colocado novo também. Vai ser botado velas novas, como eu falei. Correia. Tudo que vocês imaginam que vai ser, que tem que ser feito com o motor ficar redondinho, o carro ficar 100%, tá sendo feito aí. E o próximo dono vai pegar um carro aí revisado. Suspensão também foi toda refeita, dois amortecedores novos, balanço slim feita. Deixa eu ver mais o que. Bolsa nova. Ó, cubo, as rodinhas são zero. Pneuzinho também tá tendo, ó, dá uma ligada. Ó. Não é zoeira, pneu tá calçadinho de pneu. Só tem o pneu dianteiro que eu vou trocar agora. Ó, bolsinha zero. Feita na VIP sob medida. Aqui também, ó. Bolsinha zero. Feita na VIP sob medida. Pneuzinho, ó. Não tá comido, ó. Nem por dentro e nem por fora. Na frente também, mesma coisa. Ó lá. Deixa eu ver se eu mostrar pra vocês. Ó. Ó, pneuzinho zero, ó. Não tá nem comido por dentro também, ó. Tava um risquinho lá. O único pneuzinho que tá ruim é do motorista, vai ser trocado também. E o carro tá aí, tá todo desmontado. Mas vamos montar essa semana pra voltar ativa. O único pneuzinho que tá ruim é esse aqui. Mas vai ser trocado porque esse daqui eu faço aquele fumaceirinho. Esse aqui eu vou fazer um fumaceirinho até estourar esse aqui. Fazer um fumaceirinho pra vocês aí, fazer um videozinho pro Instagram, um riozinho. E meter um pneuzinho novo nesse lado de cá. Que esse aqui é o único que tá diferente, esse aqui tá com... De chuva, um slickzinho. E os outros são todos iguais, toda a mesma marca. Nankang. É isso aí, gurizada. Pra quem não conhece o carro, ó. Máscara negra na cor do carro. Dá uma ligada. Gradezinha da Opel. E aqui tem uns cortezinhos básicos aí, ó. Ó, touradinha aqui, touradinha ali. E tá aí o bichão. Já deixa o like, compartilha, se inscreve no canal aí. Bora. Deixar ele prontinho pra vocês aí, eu vou lavar também. Assim que ele tiver no chão aí, já todo revisadinho, todo pronto. Vou mostrar pra vocês com detalhes, beleza? Mas isso aí eu queria mostrar pra vocês, porque o carro não tá aparecendo tanto. Dá uma ligada. O motor não tem chapa, tá? A única chapa que tem aqui na frente, ó, que eu falei pra vocês, que eu quero ensinar vocês a fazer isso aqui, ó. Ó, pra não quebrar o para-choque, ó, foi feita uma alma aqui na frente, ó. Ó, soldado na própria... No próprio mini frente do carro. Se liga. Não tem problema com o para-choque mais, graças a Deus. Esse aqui foi feito na VIP. VIP suspensões. Ó. Pega muito, lombada. Muito.
o assoalho dele, ó. O assoalho do Corsa também. Reforçado. E é isso aí. Obrigado por vocês assistirem até aqui. Eu queria mostrar pra vocês o carro. O M-Car, tá? O cara aqui, ó. Gente boa pra caramba, me atendeu super bem. Esse aqui é a peça dele também. Isso. Tá aí. Valeu, gurizada, por assistir até aqui. É nóis. Brigadão mesmo. E fumos.